Olá meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus. Que bom que nós estamos aqui para mais uma pré-aula da nossa escola bíblica. Que bom que Cristo, o nosso Senhor e Salvador, tem nos concedido mais esta oportunidade. Eu sou o professor Márcio, membro da Assembleia de Deus, e nós publicamos aqui neste canal uma série de estudos bíblicos da classe de adultos e também da classe de juvenis. Portanto, quero fazer um convite todo especial. Você que ainda não é inscrito, se inscreva, curta. Compartilhe, deixe seus comentários, ajude-nos a alcançar mais vidas através deste tão precioso ensino que é o estudo das Sagradas Escrituras. Nesta oportunidade, nós estaremos aqui publicando a lição número 7 da classe de Juvenis, a qual tem como tema a encarnação do Redentor. O momento ápice da história né, que nós iremos tratar nesta lição. Foi o um momento em que o próprio Deus se encarnou. O próprio Deus se vestiu de pele humana e a partir agora, deste nascimento, né, desta encarnação de Jesus Cristo, agora ele começa então a cumprir o um plano de salvação de maneira executória. Na maneira que ele está agora executando este plano de salvação para salvar a eu e para salvar você, meu querido professor, meu querido aluno. Portanto, esta lição é um tema, como todas as outras lições, o tema dessa lição é um tema muito importante, que nós iremos entender melhor sobre esta encarnação do nosso Salvador, né, Jesus Cristo de Nazaré. O texto principal vai dizer o seguinte: E o Verbo se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. João capítulo 1, versículo 14. O escritor sagrado, ele leva a, aos, aos leitores a entender que o verbo a qual ele está falando neste momento é a própria palavra encarnada. É o próprio Deus encarnado. É Jesus Cristo que agora Deixe a sua glória nos céus, né? E venha a esta terra, para que nós possamos ver também a sua glória, os seus feitos e todos os milagres e o caminho que ele nos entregou para nós encontrarmos a verdade e a salvação. Nós sabemos que ele é o caminho, a verdade e a vida, conforme João capítulo 14, versículo 6. Nós sabemos que a verdade é que liberta, conforme João capítulo 8, versículo 32. E sabemos também que ele, né, nos santifica através da sua verdade, através da sua palavra, conforme João capítulo 17, versículo 17. Então, o próprio apóstolo João aqui, inspirado pelo Espírito Santo, já nesse texto bíblico, deixa claro que Deus se encarnou se fez o que? Carne. A palavra encarnação quer dizer se fez carne. Ele se tornou um de nós, deixou a sua glória no céu e se tornou como um de nós agora para poder salvar toda a humanidade dos seus pecados. E é neste, nesta, com este tema que nós agora entenderemos melhor a respeito deste tão grande milagre que Deus fez em prol da humanidade. O sintetizando vai dizer o seguinte: Encarnação significa tornar carne aquilo que não era. Ou seja, Deus é espírito, nós sabemos que Deus é espírito, conforme João capítulo 4. Deus ele é espírito e o espírito neste momento se torna carne. A segunda pessoa da Trindade, Jesus Cristo, se torna carne e agora se fez como um de nós. E sabemos que Deus é Espírito. João 4, 24. Estamos diante de um dos milagres. Dos maiores milagres. Quando o infinito se tornou finito. O Deus eterno. Entregou-se. Se entregou no tempo. No tempo humano. E o verbo divino pudesse se tornar carne. E tocar aos, nos homens. Olha só. Quão... Grande foi este milagre que Deus fez para a humanidade. Ele deixou o Cairóis, o tempo de Deus, e agora entrou no nosso tempo, no tempo Cronos. Né? Ele deixou a sua eternidade para viver o nosso tempo aqui na Terra. Ele agora caminha entre os homens, caminhou entre os homens, e agora, através dele, por intermédio dele, ele toca nas pessoas e as pessoas são curadas não somente fisicamente como aconteceu né em alguns casos mas também curadas da alma né das feridas da alma Jesus Cristo veio para libertar todos aqueles que estavam cativos né e dar vida aos aos perdidos né dar entendimento aos loucos né e fazer com que todas as pessoas agora que crê no seu nome alcance a vida eterna a introdução da nossa lição vai dizer a encarnação é um ponto de intercessão da história da humanidade é quando Deus tocou a Terra é como se fosse o mar desaguando em uma cisterna como contê-lo assim o cumprimento de milhares de anos de profecias estava se concentrando em um ponto no tempo e no espaço. O apóstolo Paulo em Gálatas capítulo 4, versículo 4, diz que é chegada então, quando chegada então a plenitude dos tempos, ou seja, o um momento áuge, o um momento pleno dos tempos, Deus enviaria o seu filho, Jesus Cristo. Este tempo foi marcado na agenda de Deus, a encarnação do próprio Deus se tornando em pele humana, foi marcado na agenda de Deus. Profecia essa profetizada de Gênesis até Apocalipse. O próprio Deus, em Gênesis capítulo 3, versículo 15, diz que da semente da mulher nasceria um que pisaria a cabeça da serpente. Os profetas anunciaram para os judeus sobre o Messias que viria, né? O profeta Isaías, que é considerado profeta messiânico, em Isaías 53, ele narra -lhe toda a história né, do Messias que viria. Ele seria levado como ovelha muda ao matadouro. Né? Ele iria sofrer pelos os nossos pecados, ele ia carregar sobre si as nossas iniquidades, as nossas enfermidades. E este ponto é um ponto da história que Deus marcou. Né, planejou e Jesus Cristo executou para que hoje eu e você pudesse ter vida e vida eterna através do nome santo de Jesus em Marcos 16 16 vai dizer que aquele que quem crê e for batizado será salvo crê em quem crê no nome de Jesus Cristo João 1 1 a 5, João, versículo 14 e verso 16, é a nossa leitura bíblica em classe, né? E os irmãos, aconselho aqui os professores a fazer essa leitura em classe, bíblica em classe com seus alunos, para que eles possam então é, aprender de maneira mais completa aquilo que será abordado aqui, né? Fazendo a comparação com os textos bíblicos. Ponto número 1 um vai dizer o seguinte: vivendo na eternidade. Viver fora do tempo deve ser muito interessante. Todas as coisas estarem disponíveis ao mesmo tempo. Não haver distinção entre o ontem e o amanhã. Serem eles como quartos de uma mesma casa. Jesus vivia na eternidade. Jesus estava com Deus antes mesmo da criação do mundo. Por que eu digo isso? Porque em Gênesis capítulo 1, versículo 1, Deus conversa com a própria trindade no momento da criação do mundo, no momento em que Ele estava fazendo todas as coisas, porque diz: façamos, né, o homem a nossa imagem e semelhança, né? façamos, né, e Deus cria a terra, Deus criou os mares, Deus criou as plantas, e Ele usou essa expressão: façamos, façamos, dando uma ideia de pluralidade, né, para que nós possamos entender que a Santíssima Trindade sempre esteve presente, tanto no Antigo Testamento como no Novo. Mas, claro, que no Novo isso é demonstrado com mais clareza. Como, por exemplo, quando Jesus é batizado por João Batista no Rio Jordão, há a manifestação das três pessoas da Trindade. O Espírito Santo desce como forma de pomba a Jesus Cristo né? e o próprio Deus. Fala do céu, dá um brado do céu, dizendo: Este é o meu filho amado a quem me comprazo. Jesus Cristo, encarnado na terra, o Espírito Santo desce como forma de pomba e o próprio Deus fala do céu. E ali há um dos exemplos, a manifestação visível da Santíssima Trindade. No Antigo Testamento isso não era tão claro, mas aí nós entendemos que a Santíssima Trindade sempre agiu. Por intermédio intermédio do seu poder Jesus como sendo a segunda pessoa ele estava na eternidade ele sempre viveu na eternidade ele não começou a existir após o seu nascimento virginal né de Maria não ele sempre existiu ele sempre subsistiu ele estava na eternidade e ele conhecia todas as coisas é muito bom a gente saber que não existe na eternidade passado e nem e nem futuro a eternidade o tempo de Deus é um momento em que todas as coisas né, estão patentes né, aos seus olhos o Senhor conhece todas as coisas ponto número um Jesus é a palavra de Deus em toda a Bíblia Jesus recebe vários títulos por exemplo Filho de Deus, raiz de Davi, Messias. No texto de João capítulo 11, verso 4, ele é chamado de verbo de Deus. E isso significa, isto, isso é confirmado também em Apocalipse capítulo 19, versículo 13, onde fala que ele se chama a palavra de Deus. Então, a palavra encarnada, né, antes de ser encarnada, já estava com Deus. E a própria palavra de Deus é o próprio Deus. Quando Deus fala, haja luz no mundo, no, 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 na eternidade, as coisas foram criadas mediante a palavra do Senhor. A palavra de Deus que deu poder para que tudo fosse criado. E a palavra de Deus encarnada é o próprio Jesus Cristo, que habitou aqui nesta terra, que andou no meio de nós, que. Foi morto, crucificado, né? e ao terceiro dia ressuscitou para voltar para a sua casa. Ele veio do céu, passou um tempo, uma temporada na terra, e agora retornou ao céu, está intercedendo por cada um de nós. Subtópico 2: O Redentor era Deus. Ou melhor, o Redentor, ele é Deus. Né? Como Jesus vivia na eternidade? Ele estava com Deus e ele era Deus, conforme João 1, 1, Assim, Jesus dispunha de todos os atributos naturais da divindade. Quais são esses quatro atributos naturais da divindade? Por exemplo, onipotência, né? ele é o Todo-Poderoso. Onipresença, ele está em vários lugares ao mesmo tempo. Onisciência, ele conhece todas as coisas, ele sabe de todas as coisas e é Eternidade, atributos divinos que somente Deus tem, somente o nosso Criador tem, somente né, o nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo tem. E ele tinha também estas, né, é, estas divindades, estes atributos da divindade. É, na verdade, ele tem, né? melhor dizendo, ele tem esses atributos, ele conhece todas as coisas. O Redentor. Tudo criou o terceiro subtópico. João assinalava que Jesus, por ser Deus, tudo criou, desde a estrela mais brilhante das galáxias, mais remota, até o menor ser microscópio que povoa a Terra. Tudo foi criado por ele. João diz que sem ele nada dos que foi feito se fez conforme João capítulo 1, versículo 3. Né? Romanos Capítulo 11 Versículo 33 vai dizer também que pois todas as coisas foram criadas por ele e tudo existe por meio dele para ele glória a Deus para sempre Amém que é a fonte né o segundo o quarto subtópico deste primeiro ponto a fonte o Redentor é a fonte da vida. Ele sim que gera a vida. Ele é o nosso intermediador entre Deus e os homens conforme 1 Timóteo 2:5. Ele intermedia entre o homem e Deus. É ele quem faz essa ligação e sem Deus não há vida eterna. A palavra vida eterna é uma vida de abundância. Porque existe também uma vida eterna longe de Deus, e essa vida não pode ser considerada vida, que é uma vida de sofrimento, é uma vida afastada do Senhor. Então a vida só é vida né, quando as pessoas estão abundantemente vivendo esta vida em alegria. Porque se não for em alegria, não é vida. E o próprio Jesus Cristo, ele era a fonte. De toda a existência, ele era a fonte da vida, ele é o autor da vida, foi ele que nos deu a vida, foi ele quem fez todas as coisas para que nós possamos hoje adorá-lo, exaltá-lo, glorificá-lo para todo o sempre. É por isso que o homem, meus queridos professores, alunos, o homem, quando ele está longe de Deus, que ele está, não, não rompeu o seu relacionamento com Deus, ele busca se satisfazer de várias maneiras, preencher o vazio no seu coração, de várias maneiras. Às vezes ele busca através de riquezas, às vezes ele, ele busca através de status sociais, às vezes ele busca através de auto-reconhecimento pessoal para poder satisfazer. Né? o seu o seu, é, o vazio existencial no seu interior mas este vazio nós sabemos que só é preenchido pela presença de Deus esse vazio ele é do tamanho de Deus não é errado você buscar né uma uma dependência financeira não é errado você buscar um estado social ser reconhecido não mas desde que isto não passa a ser um ato é se torne prioritário em sua vida, desde que isso não tome o lugar né, da sua comunhão com Deus, né, da, do seu relacionamento com Deus. Porque amar a Deus, em, em primeiro lugar, é o primeiro mandamento, a qual o nosso Senhor Jesus Cristo falou: amar a Deus sobre todas as coisas, tudo. Amar a Deus sobre tudo. E o segundo, amar, a, amar o próximo como a si mesmo. Não devemos ocupar o lugar que pertence a Deus dentro do nosso coração, porque Ele é quem vai nos dar vida e vida eterna. Ponto 2. Saindo da eternidade. Entrando no tempo, por intermédio da encarnação, Jesus se submeteu a todos os rigores do tempo. Deus aguardou o tempo certo. E então enviou o seu filho ao mundo, Gálatas 4:4. Qual foi o tempo que Deus, né, entrou, né, que Deus se submeteu, né, para é, todos que agora que agora querem ser salvos por meio dele. O tempo que Deus se submeteu foi o nosso tempo. Ele se submeteu ao nosso tempo. Ele, por exemplo, nasceu de uma virgem, né, conforme né? Lucas capítulo 2, versículo 6. Ele passou o que? Nove meses dentro de uma, de uma, da barriga de uma mãe, de, uma, de uma, uma pessoa em carne, de uma humana, para poder nascer. Ele se submete aos nove meses de gestação para poder nascer. Ele cresceu também como uma pessoa normalmente. Ele passou todos os processos. De uma pessoa normal, né? criança, adolescente, adulto, né? e, e, e só não envelheceu porque o, o próprio plano de Deus e o projeto de Deus já estava traçado em sua vida, conforme Lucas capítulo 2, versículo 40 e 52. Ele se, se submeteu também ao, ao cronograma do nosso tempo para cumprir todas as etapas de redenção. Né? Ele cumpriu, nasceu, Viveu, né, desenvolveu, cresceu, né, morreu, que é o processo também natural hoje, né, após a queda, que é todo homem passar pela morte, só que ao terceiro dia, ele vence a morte. Ele, ele vence a morte e isto explode no seu tempo como um algo, algo extraordinário, algo que fez com que muitas pessoas agora se entregasse a sua vida a ele. Quando ele ressuscita e começa a aparecer 40 dias para os apóstolos e os seus discípulos, isto é levado em consideração, né, que o impacto dessa mensagem alcança muitas pessoas e muita gente agora através da ressurreição, né, começa então Creio no Senhor e Salvador Jesus Cristo como Filho de Deus. Até mesmo o cinturião. Um centurião que participou ativamente da crucificação do nosso Senhor Jesus deu glória a Deus no momento da sua morte, no momento em que Ele morreu. Por isto nós vemos aqui que Ele, quando saiu da eternidade, começa então a entrar no nosso tempo para que através das coisas que nós vemos no nosso tempo, o nome de Jesus, o nome de Deus possa ser glorificado. Terceiro subtópico, terceiro ponto, a encarnação é um mistério, ou a encarnação, um mistério. Biologicamente falando, o nascimento de Jesus é um dos grandes mistérios da Bíblia. Como nascer um menino de uma virgem? Isso não tem explicação científica. Até existe um fenômeno biológico né, da natureza chamada partenógenas Palavras formada por duas expressões gregas: virgem e nascimento. O que, que é isso? Né, essa partenógenas. Né? Significa o seguinte: que é, uma, uma espécie ela pode se autogerar, se autodesenvolver. Né? E no futuro ela ter né? uma uma podemos dizer assim uma cópia ou gerar um mais um mais, mais uma um ser, um ser vivo. Isso acontece por exemplo com as abelhas as abelhas elas, elas podem se auto multiplicar se autodesenvolver, desenvolver né? isso biologicamente falando mas sabemos que as abelhas não têm cromossomos é diferente do ser humano, do homem e da mulher. O homem, por exemplo, ele é composto pelos cromossomos X e Y. A mulher pelos cromossomos XX. Se biologicamente nós pudéssemos, né, através da natureza, é, gerar, né, ter, é, criar, é, criar no, na nossa existência outro ser, biologicamente de mulher sairia mulher... E de homem sairia homem, mas isto geneticamente e biologicamente é impossível. É impossível. Porém, nós vemos que a encarnação ela se torna um mistério por quê? Porque o anjo Gabriel aparece para Maria e diz para ela que ela teria um filho, a sombra do Altíssimo a sombra do Altíssimo e o Espírito Santo virá né, sobre ela e o envolverá na sua sombra, e dela nasceria um menino, né, por isso o menino será chamado Filho de Deus, né, que é o próprio Jesus Cristo, conforme Lucas capítulo 1, versículo 35 nos informa. O Espírito Santo desce sobre Maria, e Maria então é, é no seu ventre, gera. Gera o próprio um homem, o próprio Filho de Deus, porque Deus usou uma pessoa né, e o poder do Espírito Santo para que o nascimento virginal de Jesus Cristo pudesse acontecer. Um mistério até nos dias atuais. Muitos céticos, pessoas, muitos ateus, não acreditam nesta, nesta mensagem. Que Jesus Cristo veio de uma virgem, né? mas nós vemos pela palavra de Deus que para Deus nada é impossível, conforme Lucas capítulo 1, 37. Para Deus nada é impossível. Né? O milagre, ele só é milagre quando a ciência não consegue explicar. Se a ciência conseguir explicar biologicamente, ou qualquer outro, outra área da ciência, conseguir explicar alguma coisa que aconteceu. Não é o um milagre. O milagre é aquilo que é impossível para, os, para nós, para Deus se torna possível e ele faz acontecer. Porque quando isto acontece, que não tem uma explicação, quando é impossível aos nossos olhos, aí então nós acreditamos no milagre. Mas sabemos que o milagre foi, é, foi executado naquele momento pelo próprio Deus. Então é isso que acontece, um mistério. Nós, nós sabemos que a encarnação foi um mistério que Deus cometeu, que Deus fez, para que todos aqueles agora que seguem a Jesus Cristo e acreditam firmemente no Senhor possam ser salvos. A fé, meus queridos irmãos, a fé é um dom de Deus. E sem fé é impossível agradar a Deus. Através da fé, nós acreditamos que. Tudo que aconteceu, tudo que Deus fez, foi para que nós possamos ser salvos. E a fé no Filho dele, no Filho de Deus, nos garante a eternidade. Porque o sangue dele nos cobre e nos purifica de todo o pecado. Meu querido professor, meu querido aluno, fale isso com clareza para os seus irmãos, né, os seus alunos. Que a fé. Ela é necessária, por meio da fé, nós alcançamos a salvação, a fé em Jesus Cristo, né? Por mais que seja difícil a caminhada, por mais que nós tropeçamos ali ou tracular, mas nós não podemos perder a nossa fé em Jesus Cristo, no nosso Senhor e Salvador, porque é esta fé é quem vai nos garantir, né, Em Jesus que nós possamos entrar nos portais celestiais e nós possamos ter a certeza da nossa salvação. Porque sem fé, como eu falei, é impossível agradar a Deus. Subtópico número 2 deste quarto ponto vai dizer o seguinte: espiritualmente falando, como ficou a Trindade com a encarnação? Pai, Filho e Espírito Santo se separaram? Certamente que não. Eles cumpriram papéis distintos mas continuaram sendo um, porque Jesus disse: Eu e o Pai somos um, conforme João capítulo 10, versículo 30. Jesus sempre entendeu isso, que ele e o Pai, né, eles são um em pensamento, né, Eles planejar, eles, eles, eles tiveram uma concordância geral sobre o plano da salvação. Nós temos aqui um entendimento Segundo os estudos né, que nós fazemos teologicamente, nós temos o um entendimento que o Deus Pai, Ele planejou a obra de salvação. Jesus Cristo, Ele executou a obra de salvação de maneira física e, e real. E o Espírito Santo, que o próprio Jesus enviou após a sua ida ao céu, Ele está aqui convencendo o homem da justiça do pecado e do juízo, convencendo o homem que ele é pecador, convencendo o homem que ele vai enfrentar um juízo mais na frente e convencendo o homem que há uma justiça de Deus, né? E essa justiça só pode ser completa. Nós só podemos ser justificados mediante a entrega das nossas vidas por completo a Jesus Cristo, ao filho de Deus, porque foi ele que morreu no nosso lugar. Tá bom, meus queridos irmãos? Então a encarnação ela tem este objetivo, este objetivo de ligar novamente o homem com Deus, porque o homem estava separado de Deus por causa do pecado e era necessário uma pessoa em carne, né? Vir a este mundo, está no meio de nós e não cometer pecado em carne para que a gente pudesse novamente ter comunhão com Deus. Pelo um só ato de justiça ele ligou toda a humanidade. Ele fez com que as pessoas que agora crescem no seu nome pudessem ser justificados. Pelo um ato de transgressão todos pecaram, mas agora pelo um ato de justiça Todos foram feitos, todos foram justificados mediante a fé em Jesus Cristo de Nazaré. Tá bom, meus queridos irmãos? Nós possamos ficar com esta palavra. Se você ficou até aqui, né, comente, faça, faça um comentário aí. Meu irmão Márcio, eu fiquei até aqui. Na próxima lição, né, nós estaremos estudando né, sobre a graça do nosso Deus. Fiquem todos na paz e até a próxima, se Jesus Cristo nos permitir.